A BBM introduziu uma inovação no sistema de negociação de produtos agrícolas. Agora já é possível registrar contratos futuros a termo para maior segurança do vendedor. A inovação veio com a corretora de mercadoria do Rio Grande do Sul, a Expoente, que atua no mercado de arroz, um mercado que não dispunha de negociações a futuro. Walter Puga Júnior entrevistou Jair de Almeida Silva, diretor da Expoente, sobre essa nova modalidade de negociação. Para ele, é importante a economia e a segurança que a Bolsa Brasileira de Mercadoria dão ao vendedor. Veja os detalhes na reportagem. E uma corretora do Rio Grande do Sul inovou nas negociações com contratos futuros de arroz registrados aqui na Bolsa Brasileira de Mercadorias. Eu tenho o diretor da Expoente, corretora de mercadorias, doutor Jair Almeida da Silva, aqui comigo. Obrigado por ter aceito o convite, doutor. Vamos explicar qual a importância desse contrato futuro que é registrado aqui na BBM. Realmente, nós estamos criando um sistema praticamente novo dentro do mercado físico de arroz. O arroz, tradicionalmente, trabalha somente com negociações à vista. E há muito tempo havia uma solicitação de mercado, aí os produtores solicitando uma negociação de venda futura, similar ao que existe com a soja, por exemplo. Mas nunca se conseguiu viabilizar isso aí. Bom, e viemos já há alguns anos estudando esse fato e agora, recentemente, em contato com um parceiro comercial nosso aí também, resolvemos desenvolver, então, esse contrato de venda futura. Bom, e uma das primeiras preocupações foi justamente a trazer segurança para as partes. E a primeira coisa que nos veio foi a questão de fazermos o registro, então, através do sistema de SINAG da BBM, da Bolsa Brasileira de Mercadoria, o registro eletrônico na Bolsa de Mercadorias desse contrato. Bom, essa foi a primeira inovação da contrato com registro, porque normalmente os contratos são feitos particularmente, somente no mercado de arroz, basicamente são contratos particulares entre corretores e intermediários compradores e vendedores. Não tem esse registro. Então, inovamos com esse, primeiro com a venda futura, que era uma solicitação do setor, a venda para a entrega física futura, segundo, com o registro na Bolsa, e também fizemos mais uma outra inovação, que foi a assinatura eletrônica desses contratos também, através do sistema da BBM também, que é um ganho também importantíssimo para todas as partes, em termos de custo, em termos de tempo, em termos de segurança, porque, historicamente, se faz um contrato, um documento, um papel, que tem que circular entre o corretor, o comprador, o vendedor, cartório, volta, registra, vai na sede do... Normalmente, o corretor está num determinado ponto, o produtor pode estar no mesmo ou não, o comprador está noutra cidade, então isso gera um custo, tempo e recursos financeiros para que se obtenha esse registro, esse contrato. Então, através da assinatura eletrônica digital, através do sistema da BBM, nós conseguimos fazer o registro desse contrato também, além de fazer o registro, fazer a sua assinatura eletrônica, o que dá um ganho de tempo e qualidade e economia também de preço. E como um terceiro ponto, ou quarto ponto, seria a questão também estamos oferecendo junto, em paralelo, pelo próprio sistema da BBM, o juízo arbitral também. Numa eventual desencontro do ajuste entre o produtor, entre o vendedor e o comprador, nós colocamos o juízo arbitral da BBM também à disposição, se necessário. Agora, vamos lembrar que essa experiência, ela vale para o arroz, é o início de um processo, mas serve também para outros produtos agrícolas, não, doutor Jair? Sem dúvida. Nós aqui no Rio Grande do Sul, tradicionalmente, a gente trabalha muito, como grosseiramente se diz, no fio do bigode. Muitas vezes acerta no próprio telefone, se acerta o negócio e está feito, eventualmente tramita contrato, outras vezes nem tramita contrato, mas as coisas são um pouco realmente feitas, e também todas elas feitas à vista no mercado. Momento. Então, essa inovação está no registro do contrato na BBM, está no contrato para entrega futura,
Então, no juiz arbitral e na assinatura eletrônica. Isso pode ser utilizado não só para o arroz, mas também trigo, milho, feijão, qualquer outro cultivo que tenhamos aqui, onde tenha a interveniência do corretor, esse trabalho pode ser realizado através desse sistema da VVM, desse sistema de contratos, com toda certeza, apenas adequando as características técnicas de cada produto. O produtor rural, que pode e dispõe agora desse novo sistema, ele está preparado para usar esse sistema ou ainda há uma resistência quando falamos de sistemas digitais, de assinatura digital? O senhor é produtor rural também, o que o senhor me diz? Sim, somos produtores rurais também. Mas realmente não, isso já tem, sim, hoje já tem um embasamento inicial, porque hoje praticamente todo mundo é obrigado a ter o seu ECPF. Então, através do ECPF, tu já tem, então, um registro. Tem ainda dificuldades, porque isso também depende um pouco também de comunicação, e no meio rural, nós aqui no Rio Grande do Sul, e acredito que no Brasil como um todo, temos problema, muitas vezes, dificuldade de comunicação. Então, muitas vezes, a assinatura digital, às vezes, não consegue viabilizar, muitas vezes, por questão de comunicação de internet, dificuldade de internet. Mas isso, a maioria dos produtores hoje já trabalham com essa assinatura digital em alguns tipos de documentos, principalmente na parte de documentos governamentais e declarações, essas coisas. É assim, na parte privada, não existe ainda esse hábito de circular. Esperamos que essa nossa iniciativa aí nos traga frutos futuros, tanto para nós como para os produtores, realmente, de uma qualificação e facilitação do seu negócio. Bom, eu agradeço a entrevista do Dr. Jair de Almeida Silva, né? Da corretora de mercadorias, a corretora Expoente, lá do Rio Grande do Sul, inovando aqui na Bolsa Brasileira de Mercadorias, registrando contratos futuros de arroz na BBM, contando aí não só com o sistema digital que agiliza, mas também com a Câmara Arbitral. Mais uma vez agradeço a entrevista do Dr. Jair. Walter Puga Júnior, de São Paulo.